Nacional de Saúde foi uma conquista progressiva, em várias etapas. Começou por ser uma luta dos médicos nos anos 50, 60, pelas carreiras médicas e pela denúncia da falta de capacidade de resposta. Os médicos não tinham possibilidades de se especializar, não tinham possibilidades de progredir tecnicamente, e os hospitais eram totalmente privados de meios. Fora das grandes cidades, como Lisboa e Porto, não existiam praticamente recursos. Com a criação do Serviço Nacional de Saúde em 79, portanto, publicação da lei, já a partir da Constituição da República, que determinava que deveria haver um serviço de saúde universal, geral e gratuito, portanto, para toda a população. Para os utentes, isto é uma diferença do dia e da noite. Passamos de uma época em que as pessoas teriam que pagar qualquer tipo de cuidado, qualquer pequena cirurgia que fosse necessária, por mais simples que fosse, teria que ser paga. Poucas pessoas tinham capacidade económica para isso. Não havia acesso a medicamentos, os medicamentos eram totalmente pagos. Com o Serviço Nacional de Saúde, com a distribuição de medicamentos, com a gratuidade de alguns medicamentos, pelo menos aqueles fundamentais, os tratamentos, as cirurgias, as pessoas passaram a ter acesso e tem sido uma diferença espantosa. O último relatório da OCDE considera que a evolução em termos de todos os parâmetros de saúde do nosso país são, de facto, dos melhores da Europa. Os partos passaram a ser hospitalares e assistidos. De uma situação em que 80% das mulheres não tinham assistência na maternidade, passámos a ter 90% dos partos nos hospitais, portanto nas maternidades, com assistência e com cuidados imediatos. As mulheres passaram a ter a possibilidade de ter pausas após a gravidez, o que não existia antes. Qualquer elemento da população que não tinha acesso a nada, hoje qualquer indivíduo pode ser tratado de um infarto do miocárdio, pode fazer uma cirurgia cardíaca, pode ser operado um tumor do cérebro, cirurgias e tratamentos que eram impensáveis as pessoas mais pobres ter acesso há 30 anos atrás. O dinheiro que tem sido investido na saúde tem atraído muitos apetites de quem procura lucros a qualquer custo. Portanto, os investimentos em clínicas, em hospitais privados, procurando ao mesmo tempo que por legislação sejam retirados serviços e atendimentos no serviço público. Portanto, restringindo cada vez mais o serviço público, desviar os doentes para o setor privado. Cerca de 40% do dinheiro que o Estado investe na saúde vão para o setor privado, com uma tendência a subir. Porque o que se destruindo e descaracterizando o serviço público, procura-se que o Estado subsidie e mantenha e invista esse dinheiro que investe no serviço público, passe para o privado, com a agravante de que depois os mais pobres não vão ter acesso.